Fala pessoal, todos bem aí? Voltando com a segunda parte dessa Fender Stratocaster belíssima do meu amigo Lindomar. Uma Strato Made in México, ano 2011. Se eu estiver errado, vocês me corrijam, sem vergonhas, sem frescuras. Corpo Alder, braço em Maple, peça única. Então ela tem o Skunk Stripe para a entrada do tensor, a construção é tradicional Fender. 21 trastes. Médios, marcações em bolinhas pretas na parte frontal da escala. O raio da escala, se eu não me engano, é 12. Marcações em bolinhas pretas na parte superior do braço também. As tarraxas são da própria Fender, blindadas de excelente qualidade. Fixação, braço parafusado, como já é esperado de uma boa Stratocaster. Aqui nós temos um set de captadores cerâmicos, tudo original na guitarra. Volume geral, tom do braço, tom do meio. Agora que eu vi que tá baixo, né? Volume geral, tom do braço, tom do meio. Chave seletora de 5 posições para a escolha do captador. E uma ponte trêmulo estilo vintage, 6 parafusos com carrinhos no estilo do trenó do Papai Noel. Jack de saída. Fica na parte frontal do instrumento. É uma extrato tradicional no melhor sentido. Um braço em C extremamente confortável. Um acabamento de trastes muito bom. E vamos aos sons. Eu estou no canal Overdrive 1 do Vector. Então o som limpo vai ser demonstrado segurando o volume no knob da guitarra mesmo. Tá com um leve delay. Meus pedais aqui eu estou ainda ajustando a sala, né? O espaço para gravar, para não ter que ficar montando e desmontando. Então meus pedais estão um pouco longe hoje. O delay principalmente. Então vou deixar ele acionado durante o vídeo para não ter que ficar sambando aqui. Tons funcionando perfeitamente. Abrindo o volume, então a gente já vai ter um overdrive. Thank you.
consigo prender um pouco mais a alavanca. Eu gosto da alavanca o mais travada possível dentro do bloco, né? Mas a Fender normalmente acontece isso, ela fica num ângulo ruim para você usar. Então, vou ver com meu bom amigo Lindomar se ele vai realmente usar essa alavanca, se ele quer que deixe ela travada nessa posição, que ainda existem algumas formas de fazer isso. Adicionar um tube screamer aqui pra gente ter um pouquinho mais de ganho e ver como ela se comporta. Guitarra super dinâmica, né? Você abaixa o volume, o som já limpa bastante. Vale frisar, a regulagem dessa guitarra foi feita para a alavanca ficar encostada na madeira, mas ainda atuante, ela não está travada. Estava bem dura quando chegou.
E a ação das cordas o mais baixo possível, sem a gente ter nota morrendo, né? Tem aquele belisco no traste, mas não tem nota morrendo. Então é uma guitarra fantástica, como já esperado. Hoje, penso eu num valor razoavelmente elevado por conta do dólar, mas é uma excelente compra, lindíssima. Falta agora colocar a tampinha, limpar, fotografar e chamar meu bom amigo para a retirada. Então, muito obrigado a você que acompanha o canal da 4Hands, que se inscreveu no canal, que manda suas sugestões, suas dúvidas, suas críticas. A ideia é deixar o conteúdo cada vez mais interessante para vocês. Então, deem suas sugestões. Não se esqueçam de seguir também a 4Hands no Instagram. Em breve, fotos desse instrumento e muitos outros disponíveis para vocês verem em todos os detalhes. Tá bom? Um abraço e até o próximo.